E aí, galerinha do meu canal, é claro, meu primeiro vídeo. E para isso eu vou começar com uma coisa que estava aí o nome no canal, Kids Film Mix. Esse nome não tem nada a ver, eu vou trocar. E também, e eu vou mostrar, e também o quê? E também eu vou mostrar agora. Isso daqui, você deve estar percebendo que aqui tá meio arranhado, né? Mas não liga não. Isso daqui meu irmão já usou, então já tirou. Eu dei a ele de Páscoa adiantado. Então ele já arrebentou algumas coisas. Mas não liga, mas eu vou mostrar pra vocês. Ó, ele é assim, ó, bonitinho. Tá novinho. Ele é de pilha e ele tem aqui um negócio de volume, coisa de volume. Ele liga e desliga, que é só assim que você vai colocar e não faz barulho, entendeu? Tá vendo essa coisa aqui? É a chave dele. Então aqui liga. Olha o bichinho assim. Aqui tá o volante. Aqui fica essa mulher. Aqui ele cantou várias músicas. Você tem que saber qual é a música que tem. Aqui ele tem essa estrela. Aqui é claro. Como é que diz? A marcha? Me lembro. Depois disso ele canta. E aqui, é claro, fica, né? Ó. Acabou. E as pilhas dele. Quase quebrei. Aqui ele vê que fica, tem esse bolinho aqui, ó. Interessante. Tamo lá. Aqui, ó, me esqueci. Ele tem isso daqui, é pra criança ficar mexendo. É o quê? O círculo, a estrela. E um triângulo verde, vermelho e azul. Então vamos lá, vamos dirigir. Tá bom, parou. Então foi isso. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, adicione as favoritas e compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de ver esses vídeos aí. E também o nós, eu só, né? Claro. Esqueci que você estava aí. E nós temos mais três, não. Dois canal. Um é só meu, outro é de duas pessoas chinesas e tem um que é bem revolucionário. Um, três pessoas. Se chama Starbjou GJT. Eu vou deixar aqui em cima pra vocês verem. Se vocês não conseguirem entrar, veja aqui na descrição o nome e procurem, entendeu? E ele tem lá um brinco bonitinho. Brinco azul. Temos os vídeos. Então é isso. Se inscreva. Tchau. Se inscreva aí. Não se esqueça dos próximos vídeos. Tchau. Tchau. Eu me esqueci de dizer a vocês que se inscreva. E como esse é o primeiro vídeo, então não vou ter que colocar vídeo. E eu faço o vídeo aqui, é claro, na terça, quarta, não, terça, quinta e sexta, entendeu? É, eu tinha me esquecido de falar, um desses canal, gostei do barulho. Ah, me esqueci de vocês que estavam aí. E vocês
Pode ver o outro canal, já te falei um, é StabJoe GJT, veja aqui na descrição e veja o outro aqui na descrição também.